com estilo dandy steampunk. Mais ou menos até aqui assim, que eles conseguem enxergar a roupa inteira de vocês, inclusive o pezinho bonitinho. Então, nosso segundo candidato é o Ricardo Freitas, com Visual K. Yeah.
Sétima candidata, Jéssica Garcia, Lolita Classic. Última candidata da moda japonesa, Ingrid da Rosa, Sweet Lolita. Moda japonesa. Palmas para os competidores. Só uma questão de logística aqui no fundo e a gente já começa o nosso desfile cosplay.